Porra, esse sped tá lerdo pra caralho. Não tá feito. Caralho, matei a Sandy, viado. Que sense. Moleque, a melhor DK da Lot. Vai me caçar até a morte. Caralho, matei a Sandy, viado. Matei ela, matei cavalo, matei tudo. Ela tentou fugir ainda. Ah, matando cavalo. Ué, tá dando mole? Ela tentou fugir. Ela viu que eu dei o primeiro hit, ela eu não cheguei a derrubar. Eu joguei 100% em cima. Estuporou tudo, cavalo, ela. Matei a senha. Ai, eu me código agora. Talvez já volto.